Salve, salve, galera. Já lembrou com mais um vídeo top pra vocês. Paradinha pra resolver esse BOzinho aqui. Procurar um canto mais apropriado. Pra parar. Então tá rodando. Rodando não vai dar certo, né? Então eu vou ver o que é que. O que é que eu posso fazer aqui pra parar de rodar. Só encontrar um canto mais sossegado, né? Piada pra mim dar uma resolvida nisso. Mas ali na frente é a cidade de Remígio, galera. Olha só. Passando direto, rolando direto. Que lagão bonito, vamos tomar um banho. Desenvolvendo por causa disso. Acho que eu vou parar por aqui mesmo. Vou voar aqui pra me resolver o meu problema. A moto não acelera mais do que eu que tá indo. Vou chegar mais próximo a Remígio ali que eu. Eu dou uma paradinha pra resolver esse BO. Aí, os carrinhos aí, tudo bom pra retirada de peça aí, ó. Top de verdade. Senhor aí com aquele velho balai na cabeça. Pra me ter parado lá em Arara. Mas parado lá tinha resolvido esse meu problema logo. Aí fui deixar. Achava que ficaria bom, né? Acho que aí na frente já é a cidade de Remígio, galera. Se eu não estou enganado, já é a cidade de Remígio. Sítio casa de avó. Cadeia. Pegando aqui à esquerda, galera, vai para a cidade de Areia. Mas eu vou dar um pulinho ali em Remígio para ver como é que. Vou ali em Remígio para ver se eu conserto isso aqui.
motociclista hoje vai render, viu? Motociclista com força hoje, hein? Cidade de areias. Deixa eu ver se deve ter aqui. Por aqui deve ter alguma oficina. Nunca tinha vindo aqui em Remis, sempre só passava aqui de por ali por fora até a cidade de Areias. Dá uma voltinha aqui por dentro da cidade pra ver. Deixa eu ver se eu acho alguma oficina aqui de moto pra me resolver meu BO. Seguir o fluxo aqui, né? Que é certo. Vou saber voltar depois. Entendeu? A câmera é uma bobó? É. Eu tô levando uma ali, esperança ali pra um amigo meu ver se sincroniza meu celular nela. É. Então, tu conseguisse não? Tu consegue ir. O meu consigo. Aí vai dar trabalho demais, mas consigo isso. Rapaz, eu tô indo lá pra ver se ele consegue, porque eu já tentei demais. Foi? Então. A minha eu conectei, tá ligado? É. Aí depois passou um tempo, aí deu trabalho demais pra conectar de novo. Aí consegui de novo. Foi, né? Refiz a configuração do Wi-Fi, tá ligado? Porque assim, no meu outro celular da Xiaomi eu conseguia. Uhum. Aí eu levei para um amigo meu, ele disse, rapaz, eu zerei, tirei a senha geral. Aí disse, a senha padrão que tem é a Aero, vou pro Aero. Uhum. Aí só que eu tentei demais, mas a tua é a qual? A 3. A 3? É. Essa aqui é a 4, tá ligado? Mas acho que é a mesma coisa, você redefinindo, você consegue fazer outra senha, tá ligado? Aham. Uhum. Mas isso aí é só pelo computador, é? Nada, eu fui pelo celular mesmo. Não foi? Foi. O celular mesmo eu resolvi. Pra ver se o bicho consegue mudar, tá ligado? Eu consegui. Deu trabalho com sua peste, mas eu consegui isso. É? Deu trabalho, mas eu consegui isso. Eu faço uns vídeos de moto e é? Parte de água também, sabe? Pronto, massa. Qual é o nome do teu canal? É? Diz aí o nome do teu canal. Eu gosto demais, tá ligado, de assistir os canais por conhecido assim, pô. Aham. Uhum. Salvar aqui no WhatsApp, aí depois eu vejo. Fala aí o nome. O sapato é liso pra caramba. O sapato escorrega mesmo. É, essa bicha é liso demais, tá aqui. Não tem nada de rastro, não. Fabiano. Aí o teu é. Você tem carro também? Tem. Jandebode 2.6. Jandebode 2.6. O teu é de. Só de rolê mesmo de moto. Rolê de moto? É. Pronto. Amanhã vai ter um. Ah, pronto. Fala aí o número que já fica gravado aqui. É mais fácil de eu saber depois. O número do. O nome do teu canal? Ou então tá no meu WhatsApp aí.
É, tu me manda o link. É, amanhã vai ter um evento, tá ligado, em Arara, de moto. Arara? Assim, de moto não, é assim, é o aniversário de um cabra lá, que ele faz negócio de... Ele faz passeio de moto, essas coisas, aí vai ter lá, sabe? Eu vou parei agora. Vou aqui só. Saída, né? Eu vou aqui só dar esse negócio aqui tá frouxo demais, tá ligado? Vou procurar um canto pra mim ajeitar. Tá o quê? Isso aqui, ó. Saindo demais. Eu vou botar alguma coisa aqui pra. Sim, aí tu tem que botar um uma fita isolante, alguma coisa. É. Fabiano Gomes. Pronto, Fabiano Gomes. Tá gravado aqui, quando eu chegar em casa já. Fabiano Gomes, aí esse aí é o outro aí tem. Tem um outro aqui também que é o do. Eu tenho uns videozinhos no corpo. Só que tem outro canal, né? Mas por aqui, acaba. Já, acha na hora. Depois a gente conversa. A minha conectou fácil, viu? A minha conectou. Tu baixou o aplicativo tudo. Pronto, eu baixei esse aplicativo aqui, né? Ó. É, eu fui. Pronto. Aí baixei ele. Aí conectei na câmera Hero 4, né? No caso, que é a minha. Aí pedi pra. A senha, já tinha a senha, né? Eu peguei e redefini, botei a minha própria. Aí deu. Lá em areia tá tendo a gente também de moto. Eu vou pra lá agora, pô. É lá no final da areia, tá ligado? Eu vou lá, a gente só configura com ele lá e qualquer coisa eu volto pra lá. Pronto, eu vou só consertar isso aqui pra eu ir pra, descer pra lá. Aí qualquer coisa nós vamos lá, Fabiano. Você tá precisando andar um oizinho, um negócio lá. De vez em quando, pô. Eu e meu primo, eu vou nessa moto, sabe? Ele tem uma tornada e hoje a gente dá uma voltinha, a gente vai pra Barra de Acauã, a gente dá umas voltinhas. Tô ligado. Tá, eu também gosto de dar umas voltinhas, só porque a verba não. O cacau é pouco, né? De vez em quando a gente dá um enrolinho. A gente vai só quando tá com dinheirinho que a gente dá uma. A gente tá programando pra ir pra Santa Cruz, o mês que vem. Santa Cruz? É. É. Qualquer coisa que a gente. Pronto. Pronto. Dá teu WhatsApp logo. Chega. Dê aí. A gente sabe quando é que a gente vai. A gente foi ano passado, eu fui nessa daqui, ele foi na dele, o outro cara fez aí, ele foi pra Juazeiro, no Ceará. Eu tenho vontade, isso. Tem vontade. Esse ano a gente tá pensando em organizar aí de novo. 99. Aí. Vai tá lá. 99. Fabiano, o que tu falaste do canal? Fabiano Gomes. Gomes, né? Como a água tá ruim, eu tô fazendo quase vídeo, porque a água tá ruim demais, não tá embaçada. E nos vídeos aí que. Tu já foi pra Carnaúba? Já não. Os meninos foram, os amigos meus foram. Foi, né? Foi. A gente tá organizando, né? Qualquer coisa. Pronto, na hora. Se você der certo mesmo, a gente vai na hora. Isso. Qualquer coisa, tu passei lá por areia, nós tá por lá. Pronto. Na hora. Vou só consertar isso aqui também. Valeu. Achei uma motoca aqui, uma loja de moto aqui, galera. Vamos ver se eu resolvo meu problema aqui. Neo Motos, peças de serviço. É isso aí, galera. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Daqui a pouco eu volto com mais um episódio, beleza? Falou, valeu, fui!